Estas são as primeiras imagens de um país. Uma noite de chuva, uma bandeira que desce, outra toma o seu lugar. Depois de 500 anos de colonialismo português e de 10 anos de luta de libertação, Moçambique é um dos últimos países africanos a tornar-se independente. Moçambicanas, moçambicanos, operários, camponeses, combatentes, povo moçambicano, em vosso nome, às 0 horas de hoje, 25 de junho de 1975, o Comitê Central da Frelimo proclama solenemente a independência total e completa de Moçambique, sua constituição em República Popular de Moçambique. A imagem tem um poder. E o novo presidente, Samora Machel, tem consciência disso. Ele vai utilizá-la para construir a nova República Socialista. O primeiro ato cultural do governo da Frelimo é a criação do Instituto Nacional de Cinema, que vai produzir o Cuxa Canema, um jornal cinematográfico semanal. Cuxa Canema quer dizer o nascimento do cinema. O seu objetivo, filmar a imagem do povo e devolvê-la ao povo. Hoje, a República Popular de Moçambique passou a ser, simplesmente, a República de Moçambique. Da grande empresa que foi o Instituto Nacional de Cinema e que mobilizou mais de 250 pessoas, não sobra quase nada. Destruído por um fogo, só restam do edifício ruínas, salas e corredores abandonados, onde alguns funcionários esperam pacientemente a reforma. Aqui, apodrecem lentamente as imagens que são o único testemunho dos 10 primeiros anos de independência, os anos da Revolução Socialista. Durante este tempo, e apesar das dificuldades e do conflito que se intensificava com a África do Sul e Rodésia, os cineastas do Instituto nunca pararam de filmar. Acreditavam, ainda, que um dia Moçambique poderia vir a ser um país diferente. Marinho, não. Porque estávamos tristes. Não. Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Assim estamos livres. A coisa mais bela que há na vida de um homem é viver sem, é viver livre. É viver independente, é ou não é? Por não ter comida. Por não ter roupa, mas é livre. É ou não é? Eu fiz uma série de documentários com o Cuxa Canema, com Samora. Eu fiz muito pouco naqueles filmes. Foi o Samora quem os fez. É ou não é? Foi ele que ensinou e ensinou as pessoas com o cinema, ensinou as pessoas passo por passo o que era estar num país independente, o que era ter o seu próprio país, o que era nação. Foi o cinema que levou tudo isto.
Nascemos em maio deste ano. Com o Cuxa Canema, o cinema em Moçambique entrou na batalha da informação, produzindo todas as semanas 10 minutos de notícias em imagens e sons. 8 cópias em 35mm correm as salas do país, enquanto o cinema móvel se propõe projetar as cópias de 16mm onde salas de cinema não existam. Estamos a pedir para vocês irem avisar os outros habitantes da aldeia que hoje à noite, às 7h30, temos uma projeção de filme. Então vocês vão ver, vocês a trabalharem com o camarada presidente. Hein? Vocês já ouviram falar de internacionalismo, não ouviram? Vocês já ouviram falar de solidariedade? Então esses carros que estão aqui foram oferecidos pelo povo da União Soviética. Moçambique não há Maconde. Não há Macua. Não há Nyanja. Não há Jawa. Não há Ronga. O que há em Moçambique é moçambicano. Maconde comia Macua. Quando Macua comia Maconde, então por comia os dois. Amém. A atenção e o entusiasmo populares foram os mesmos em onde as populações disseram o que queriam, onde o presidente visitou a base aérea, onde se levam a cabo alguns dos mais importantes projetos que queria defender. Nasceu com esta gente, com gente que queria fazer coisas bonitas, fazer ajudar a crescer o país e fundamentalmente passar da independência, do que é que queríamos fazer, as coisas bonitas que seriam a independência, isso fundamentalmente. E fizemos, e posso dizer que conseguimos fazer. Hoje, as pessoas consideram que isso era, não era mais do que trabalho ideológico, mas que conseguimos passar essa mensagem da independência, da nação, da unidade. Conseguimos. A República Popular de Moçambique fornece as armas para libertar o povo das grilhetas da opressão. A revolução é a ruptura. Modificar as condições de vida das massas trabalhadoras, edificar uma sociedade à altura do homem novo que é preciso erguer, significa reconstruir o país. É o grande vento que sopra neste primeiro ano de independência. O povo está mobilizado porque assume o verdadeiro sentido da sua luta. É ele quem vai construir o seu país. Da terra que se abre, à estrutura que vai nascer, o povo fertiliza a liberdade. Ah, isto é meu, é meu. Fertilizar a liberdade. Naquela altura, para ali tinha fundado tudo, né? Tinha fundado o país, a África, o tempo novo, enfim. O mundo existia a partir da criação da Frelimo, era um pouco isto. E eu não tenho nada contra a Frelimo nesse aspecto, quer dizer, num aspecto de base era o que faltava. Depois o ideólogo da Frelimo dizia, isto é que é o socialismo científico e os aliados naturais do leste, quer dizer, isso era com eles. Connosco era esta partilha de mais igualdade entre as pessoas, não é? E de aprendizagem mútua.
porque foi um período riquíssimo, quer dizer, aprendemos todos uns dos outros uma data de coisas, não é? Isto era a sala de projeção lá de dentro do resto de chão. Eu sou do núcleo fundador do Instituto. O meu trabalho essencial era a escrita, não é? Digamos que roteirista, redator de textos para os documentários e para o Jornal de Atualidades e essas coisas, mas permanentemente discussão, quer dizer, porque ali confundiam-se os vários momentos, a cinefilia anterior, o momento revolucionário da altura, não é? E no fundo influenciávamos-nos uns aos outros. Quem sabia filmar, filmava, e, inclusive aquilo aconteciam coisas a cada minuto, não é? E era preciso filmar tudo e depois logo se via o que é que se fazia com aquilo, não é? A luta, luta do povo é justa, mas a luta do povo é justa. Porque o colonial não nos deixou andarmos bem, só eles deixaram nos viver como animal, só. É que eles gostavam. Agora somos quase todos o mesmo agora, embora que não somos o mesmo agora, o coração todo é a mesma coisa. Somos independentes. E achávamos que era. Tínhamos que viver felizes todos, não é? Só que saiu tudo ao contrário, não é? Eu lembro-me que na altura o António Quadros escreveu uma coisa muito bonita que se chamava Eu, o Povo. Era a nossa Bíblia, quer dizer, era tudo bonito. Nós íamos domesticar os elefantes para ajudarem a construir estradas. Nós íamos mudar o mundo. Mas o mundo à volta de Moçambique não queria mudar. As primeiras imagens de otimismo sobrepõem-se das agressões violentas cometidas pela África do Sul e a Rodésia. A determinação do presidente Samora Machel em ajudar os movimentos independentistas e anti-apartheid representa uma ameaça para esses dois países. Que se cabe enquanto membro da Organização das Nações Unidas e enquanto país confrontando geograficamente com os últimos bastiões do racismo em África. Não cederemos perante qualquer intimidação ou chantagem. Não cederemos perante qualquer agressão, por mais barba e cruel que ela seja. Nós fomos para lá, assim, de urgência, e pensávamos que era mais um ataque. Pronto, era sempre chato, era sempre terrível, é evidente, mas um ataque daqueles ataques que começavam a ser comuns rodesianos, que se saldaria por, sei lá, 8, 10 mortes. Quando ao local é que tivemos a verdadeira dimensão do que isto era, não é? Foi um massacre terrível este. 800 mortes, pelo menos. Impressionou-nos de tal maneira que optámos por fazer um registro de imagem só, sem nenhum texto, sem nenhuma interferência que pudesse dar qualquer tipo de conteúdo ideológico à questão. Mostrar só o massacre em si.
Fala-se muito de que o cinema moçambicano foi utilizado como meio ideológico pelo partido. Os sul-africanos atacávamos aqui todos os dias. Eu vivo aqui neste país. Eu vou fazer filmes a favor dos sul-africanos, a favor do apartheid. Eu vou fazer filmes lutando contra o apartheid, denunciando aquilo. Agora, isso é a utilização do meio a favor de ideologias. Não é. As agressões armadas ao nosso país fazem pau. Estas imagens mostram o estado em que ficou o hospital de Chiô depois do ataque covarde das tropas racistas. O que significam todos estes crimes cometidos contra o povo moçambicano, contra a jovem República Popular de Moçambique? Significam que o regime de Ian Smith se encontra em guerra aberta contra Moçambique. Torna-se por isso cada vez mais necessário armar as classes sociais empenhadas na continuação do processo revolucionário, conduzindo a revolução ao seu triunfo. Eu vim parar aqui de uma forma muito misteriosa. Estávamos em altura em que o país estava procurado de quadros, que podia-se dizer quadros que vêm de diferentes facetas, né? Que representassem o país e como o país se liderava pelo campesinato operário. Então havia comissões que vinham nas escolas. Me disseram que íamos para trabalhar para uma coisa que era cinema. Cinema que eu sabia era ir sentar na cadeia, na plateia, ver o filme. E não sabia como é que aquilo se fazia, não sabia o que era. E eu só soube que ia trabalhar numa coisa que chamava som. Pouco a pouco eu fui me entusiasmando. Depois, no final, eu já trabalhava como chefe de estúdio de som e, ao mesmo tempo, formador. Para vir ajudar o Instituto, o governo convida Rui Guerra a voltar ao seu país. Rui Guerra vive no Brasil há muito tempo e foi lá que se tornou um dos cineastas mais importantes da sua época. Nós estávamos numa fase que não havia nenhum quadros que soubessem fazer nada, né? Inclusive, os futuros cineastas eram mandados para lá sem nenhum tipo de critério. Eram mandados como mandavam para uma fábrica de salsicha ou para os caminhos de ferro. Eram designados e iam para lá aprender cinema. Então, o que era importante naquele momento era nós criarmos uma base de autonomia de infraestrutura. E era também romper com o tabu da incapacidade de produzir filme. Não nos interessava muito ainda o aspecto daquilo que está sendo feito. O importante era fazer. O que fosse fazer. Cada vez que se arrancava 5 minutos de filme num mês, era uma vitória incrível. De momento presente, todo o povo moçambicano encontra-se livre. Portanto, a escolha deve ser pelo próprio povo. Fátima Miss, presidente da aldeia Olumbe, camponesa. Nae, Nicurima, aldeia Olumbe. Cartões contra a candidatura da camarada Fátima Amesi. Cartões contra. Ninguém. Aquele que está a favor, levante o seu cartão. Cartões que votam a favor, ao ar. Todos apoiamos.
Os imperialistas não suportam estas imagens. Eles não compreendem como os analfabetos podem exercer o poder. Eles não admitem que os explorados se possam organizar para acabar com a exploração. Eles não se conformam com o fim do roubo, da dominação, da opressão. É por isso que nos agridem. Era um cinema sem preparação nenhuma, sem profissionalismo. Era um cinema de resposta, era um cinema improvisado, de resposta às necessidades dos políticos do momento. Portanto, qualquer reunião, qualquer acontecimento, nós éramos requisitados para filmar. E, simultaneamente, nós filmávamos e éramos formados. Formados por técnicos cooperantes de outras origens, como brasileiros, cubanos. Depois de 11 meses de trabalho no Instituto Nacional de Cinema, este foi o momento de prestação de contas, quer para a equipa de 5 técnicos cubanos, quer para as quase 3 dezenas de trabalhadores que frequentaram os seus cursos. Somos parte do internacionalismo proletário. Los pueblos como el de ustedes y el nuestro, cuando hacen una revolución genuina, donde el pueblo participa, estos son los resultados. Muchas gracias. Nosotros no es adiós, es hasta la victoria siempre. Apesar de uma guerra cada vez mais presente, Moçambique continua a atrair cineastas estrangeiros. Godard vem a Moçambique e apresenta um projeto chamado Naissance de l'Image d'une Nation. O Godard veio a Moçambique porque Moçambique era na verdade um país muito interessante. E vieram todos para cá e... O projeto do Godard era isso, era fazermos um estudo, e aprendi bastante com ele, era fazermos um estudo sobre a relação do som e imagem com estas pessoas, com a população. Nunca ninguém tinha visto uma fotografia, nunca ninguém tinha o som do seu galo que canta lá na aldeia. Conheci o Godard por o seguinte: o único moçambicano naquela altura a ter uma câmera vídeo em Moçambique era eu. Essa é a compilação de tudo aquilo que andamos a fazer a partir do dia 24 de agosto de 78 até ao fim. Aqui estou eu. Eu entrei na Frelimo, na imagem, lá no mato, com 17 anos. Era preciso que o Godard tentasse nos instruir a nós e montarmos a futura televisão em Moçambique. Aqui fomos a Caju, filmamos, e qual é para vermos a impressão da tirada, a imagem, qual era a atração que havia nessa pessoa que não sabe ler e escrever. Então eu e onde víamos que era preciso fazer a televisão para quem? Para o camponês ou para o intelectual? Em si, para toda a gente, como fazer? A luta do povo é justa. A luta do povo é justa. A luta do povo é justa. A ideia do Godard tinha a genialidade do Godard e a controvérsia do Godard. Ele quis fazer uma coisa que era montar em Lixinga, no Niassa, uma televisão, uma contra-televisão, onde ele levaria os meios, iria às aldeias, treinaria os camponeses a usar os meios e deixaria as empresas produzirem como quisessem. Extremamente maluca, digamos assim, entre aspas, ou pouco insólita, vamos dizer, e tive muita dificuldade. Tive a dificuldade toda do mundo em fazer aprovar este projeto pelo governo, e o governo não aceitou este projeto. Em
Mas não era o tempo certo para levantar muitas questões, sobretudo sobre o poder da imagem. O projeto Godard é definitivamente abandonado. Imagens de mobilização, da vontade de um povo. Os jovens, os continuadores da revolução, esperam um futuro radioso. Mas a realidade é bem diferente. A guerra e o bloqueio dos países vizinhos arrastam Moçambique para a fome e a miséria. A ideologia reforça-se. Cinema should be an instrument for consolidating independence, for promoting national unity, and for the victory in the new struggle against underdevelopment. At the same time, cinema should play an important role in destroying the mentality which colonialism had instilled in the minds of our people through centuries. An instrument for transmitting the new values of socialist revolution. Eu encontrei havia na proposta política da Frelimo, havia uma teoria que me agradava e uma prática que eu questionava mais. Eu falei na altura com que era um dos grandes ideólogos do partido, que era, na altura era o ministro da Informação, que era o ministro Rebelo, e quando ele me propôs ficar lá, eu disse, tive uma conversa muito aberta com ele e disse para ele: ministro, acontece o seguinte, se eu vier para aqui, vai acontecer inevitavelmente um choque entre certos dogmatismos políticos e propostas culturais. Num processo revolucionário e um processo cultural, existem sempre afrontamentos. And that was the main objective of the creation of the ANC. And the big advantage of the creation of this paper. Pronto, isto é todo o jargão político da coisa, não é? Nós ouvíamos isto, eu não posso estar em desacordo que é preciso consolidar a unidade nacional, é tudo muito bom. Agora, tismo diz tudo é depois, não, digamos, há um outro voo, não é? E era esse outro voo que no fundo nós queríamos também, não é? Filmar a imagem do povo e devolvê-la novamente ao povo tem sido a principal preocupação do Kucha Kanema, devido a um esforço de formação de quadros moçambicanos capazes de produzir filmes. Neste momento, o INC entrou para uma área de realização de filmes de ficção e o pessoal que faz estes filmes passou todo pelo Kucha Kanema. Eu penso que este festival demonstrou que há uma cinematografia moçambicana. Ficção não era de maneira nenhuma uma necessidade, não havia sequer um desígnio por parte do Departamento de Trabalho Ideológico, naquela altura do partido, de usar a ficção como um meio de propaganda ideológica. Mas o poder é seduzido pela ideia de uma ficção sobre os atos gloriosos da Frelimo durante a guerra contra os portugueses. Nem os cineastas do Instituto têm direito a um novo, com uma condição: a de colaborarem com um país irmão. Então, os nossos companheiros iugoslavos convidaram a mim, Patraquim, para irmos para lá, para continuar escrevendo o guião com o grande guionista deles. E depois de alguns dias, chega o guionista e tal: está aqui o guião, o script está pronto. Está pronto? Sim. Podemos ler? Podem, pode. Esse é o nosso script? Sim, o vosso script. A primeira sequência, sim, uma guerrilheira nua correndo pela floresta. Dois portugueses correndo atrás dela, comandos e tal, aí ela de repente se lança-se num lago assim para nadar nua, e o outro, vou matá-la, o apaixonado por ela, naqueles 30 segundos de filme, correndo atrás daquela mulher no mato. A gente lê, olhamos e tal, pronto, continuamos a ler. De repente, o grande final, então a Frelimo, com a sua força aérea, ataca, metralham aquele quartel, liberta o comandante, nós dissemos, olha, desculpa lá,
Frelimo não tinha força aérea. Isso era guerrilha. Como que ganhava dos portugueses se não tinha força aérea? O Tito tinha uma força aérea, por isso venceu a guerra contra os alemães. Não é a mesma situação Europa e África, que os guerrilheiros caminham no mato. Não, não pode ser. Assim não dá para fazer filme. Queremos helicópteros, no mínimo. Helicópteros da Frelimo atacaram o quartel português com uma cena forte. Não dá. Nem queremos a guerrilheira nua no começo, nem queremos helicópteros. É muito difícil, vocês são muito dogmáticos. Assim não dá para fazer cinema. Rase tudo. Destruam tudo, sem piedade. Matem a ti também? Já imaginaste que a vitória seria para eles se matassem um Pedro? Quem diz isso? É minha Ana? Ou uma combatente da Frelimo? Isso foi um processo interessante porque deu muita polémica com os jugoslavos, deu muita polémica com a própria Frelimo. Não era este filme que nós queríamos fazer. Este maniqueísmo da guerrilheira e dos pretos e dos brancos, quer dizer, esta coisa meio seródica que este filme tem, não era a nossa ideia, nada disto, né? Nem pouco mais ou menos. E as orientações que nós tínhamos é que meninos, cinema de autor, cinema de ficção, nem pensar. Mas eu tentei fazer um guião com as recordações que eu tinha do tempo colonial. E também, por que não dizê-lo, escolhi esse tema porque interessava aos políticos da altura. A casa do menino. A minha aposta era que esse filme devia ser um filme totalmente moçambicano. O Centro Associativo para os Negros Assimilados. A Associação Africana para os Mulatos de Segunda. E o Atlético para os Mulatos de Primeira. Não há dúvida que nesse aspecto o colonialismo venceu, pá. Enquanto estivermos assim divididos, somos fracos e continuamos a ser explorados e manobrados à vontade. E eles estão sempre a dizer, em Moçambique somos todos portugueses e com os mesmos direitos. Mas olha lá, sentes português? Eu? Não me lixes, pá. O Vento Sopra do Norte é o último filme de ficção produzido pelo Instituto. O conflito com a África do Sul tomou agora a forma de uma guerra civil que arrasta todo o país para a violência e o horror. O cinema não encontra outro espaço, senão na representação da guerra. Independência ou morte! Independência ou morte! Viva a República Popular de Moçambique! Viva a República Popular de Moçambique! Trabalho contra todas as ações do inimigo que vocês fizeram. O inimigo maltratou, bateu muitos de vocês. Muitos de nós foram mortos pelos bandidos armados. Muitos de nós foram presos. Muitos também conseguiram fugir, abandonar os bandidos armados. E por isso nós saudamos a vocês. A vossa determinação de sempre, seja qual for a dificuldade, lutar contra o bandido armado. A 5 de setembro de 1983, os bandidos armados atacaram a vila de Maringue, na província de Sofala, e destruíram tudo. É aqui que vem Marcelino dos Santos, dirigente de Sofala, para saudar a população mártir que sofreu o cativeiro, viu a morte e enfrenta agora a fome terrível. Não, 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 não.
Os bandidos armados levaram tudo e ficámos sem comer. Conta Chica mediu. Se tentássemos procurar uma explicação, eles batiam-nos. Levaram as meninas para o mato, as nossas filhas e sobrinhas, para manterem relações sexuais com elas. Esta representação teatral é um pouco a cultura combatente e a dureza das situações vividas fez criação e testemunho. Eu entrei no Instituto de Cinema já em 1984. 84 já era uma época diferente no país, portanto, enquanto que na primeira época, logo após as pessoas, todo um entusiasmo e as pessoas acreditavam no esforço e valia a pena o trabalho e tudo isso fazia parte de um contexto em que as pessoas estavam a trabalhar para o desenvolvimento de um país que era o seu e para o crescimento e para o aparecimento de uma nação que nós acreditávamos que seria diferente das outras, não sei porquê, mas acreditávamos. Naquela altura já não, era uma altura já de desilusão. A guerra estava a marcar o dia-a-dia de toda a gente de uma forma muito violenta. O trabalho do Cuxa Canema era mostrar que existia uma guerra, que existia um grupo que na altura era chamado de bandidos armados, que estavam a promover essa guerra, portanto, tendo a África do Sul por detrás. Alunos da Escola Industrial 1º de Maio e do Instituto Comercial reuniram-se no terreiro da escola para ouvirem de viva voz aquilo que faz correr os bandidos armados. A iniciativa foi do Comitê do Partido na cidade de Maputo, que já promoveu outros encontros do género e insere-se no quadro da educação patriótica do povo e da juventude. Bandido, qual era o vosso objetivo de violar menores? Roubar os bens da população. Este bandido disse que o seu comandante lhe confidenciara que as armas começavam a faltar nas suas fileiras e que eles lutavam contra o socialismo. Mas os seus alvos são o povo e aquilo que o povo constrói. Tudo quanto se dissesse devia estar, portanto, de acordo com um discurso que era um discurso, no fundo, de uma situação de guerra. Portanto, ou tu estavas pró ou tu estavas contra. Não havia meio termo no meio disso. Portanto, isto refletia-se no trabalho que nós fazíamos, porque tudo quanto nós encontrávamos tinha que caber dentro deste relato bipolar, digamos. E isso obrigava a que o discurso fosse cada vez mais repetitivo, cada vez mais o mesmo e cada vez mais sem sentido. Estes, quem são? Criminosos. Digam lá, criminosos. Estes criminosos, estes marginais, estes antissociais, simplesmente gatilhos só. São gatilhos só. Bandidos armados, ladrões armados. O Tenente-General Sebastião Marcos Mabote dirigiu em Magulo um comício com as populações, onde foram apresentados 16 bandidos capturados pelas nossas forças. Os crimes deles já conhecemos. Sabem isso, não sabem? Bandas arrumadas! Bandas arrumadas!
ninguém tinha a dizer, nem havia sequer institucionalmente isso, nenhuma espécie de comissão de censura, nem nada desse género, nem sequer nenhum comissário político ia objetivamente lá dizer, olha, isto não era isso. Agora, era todo um clima que se criava, todo um... linguagens subliminares, gestos, semióticas, valores, enfim, este caule ideológico todo, que levava com que as pessoas, no fundo, se autocensurassem, não é? E isso era mau, era terrível, era... E depois com esta não correspondência já, entre o que era do plano da realidade e o que era do plano do discurso. O discurso institucional oficializado, teoricamente revolucionário, já não era revolucionário, era conservador e não tinha nenhuma correspondência com o que era a realidade, não é? Empunhando a bandeira da esperança, está o soldado. É a confiança no exército que faz milhares de camponeses fugirem das mãos dos bandidos e buscar refúgio junto à Frelimo. Os soldados do povo operam em toda a mata da Zambésia. As operações de busca e captura dos bandidos armados são cotidianas. Jovens que aceitam o mais alto dos sacrifícios defendem a pátria de armas na mão. Eles são a esperança de paz. Portanto, já não saíamos para filmar. Íamos em coluna militar. Quando não íamos em coluna militar, íamos em risco de emboscada a qualquer momento. Portanto, era de facto uma situação muito difícil. E em termos a todos os níveis, quer dizer, cada vez que nós saíamos para filmar num sítio desses, era uma situação tão terrível e tão humanamente violenta que tu não te davas conta sequer de que aquilo que estavas a ver era real. Portanto, era quase como se aquilo que nós estivéssemos a ver fosse o filme e não a realidade, porque de outra maneira não era possível suportar. Em 1986, Moçambique é considerado o país mais pobre do mundo. O conflito com a África do Sul atinge o seu auge. Nas cidades, a maior parte das salas estão destruídas e o cinema móvel só consegue projetar nos arredores da capital. Amputado da sua função principal, que era a de ser visto pelo povo e cada vez mais fechado numa lógica de propaganda, o cinema afunda-se, pouco a pouco, com os sonhos da independência. Em outubro desse ano, africana, o presidente Samora Machel pede ajuda à comunidade internacional. Alguns dias mais tarde, de regresso de uma conferência na Zâmbia, o avião presidencial desvia-se estranhamente da sua rota. Fazia sentido nesse dia alguém estar noutro sítio que não fosse atrás de uma câmara e a filmar aquilo que estava a acontecer, porque todos nós tínhamos a sensação de que era alguma coisa completamente... Era de facto o fim de uma etapa e não percebíamos ainda bem qual era o sentido disso, percebemos depois. Mas sabíamos que esse sonho do país acabava ali.
escuro do cinema moçambicano. Está muito ligado àquilo que foi a história política do país também. Quando isso falha, digamos, quando a Primeira República cai, e simbolicamente isso acontece com a morte de Samora, né? O Chissano sobe ao poder, mas tudo aquilo já é outra coisa. Entretanto, a televisão também já tinha entrado. Digamos, o produtor Estado percebe que para reproduzir a sua imagem, a sua linha de política ou fazer a sua propaganda, tinha à sua escolha mais meios do que só o cinema ou o jornal de atualidades, não é? O que se passa na... edifício é exatamente a imagem do país. No fundo, as paredes estão lá, o edifício está lá, os filmes estão lá, melhor ou pior, guardados dentro das mesmas latas, com os mesmos rótulos, no mesmo armazém, etc. É uma coisa que existe sem existir. E então isso dá uma sensação, assim, uma angústia muito estranha, quer dizer, tudo aquilo que se fez, mas também não existe. Depois da morte de Samora Machel, a guerra durou mais 6 anos, até 1992. Hoje, por todo o país, vários canais de televisão transmitem a imagem de um sonho que o povo jamais poderá alcançar. Privado da sua própria imagem e o seu presente. Outro sonho. O sonho de um país diferente. Já ninguém fala. Obrigado, amigo. Viva o povo unido. Viva, viva.